pessoal, muito boa tarde a todos. 14 horas, 2 minutos, 18 graus a temperatura. Saída 28 e retorno a 2 quilômetros. Estamos na BR-101, sentido Santa Catarina, direcionado e indicado ao Estadão de São Paulo, né? Estamos acelerando aqui hoje, dia 30 de julho de 2024. Faltando 30 quilômetros para chegar na divisa de estados entre Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Daqui a 30 quilômetros a gente vai estar entrando no Estadão Catarinense, pessoal. Estadão Catarinense, daqui a 30 quilômetros. Estamos aproximando aí de Três Cachoeiras. M27.
vez de Santa Rita e retorno, saída 23 aqui à direita. Cachoeira já ficou no retrovisor, hein? Laguna 181, Criciúma 118, Torres 23 km. Aí do Rio Grande do Sul, hein? Reta final do Rio Grande do Sul. Torres 18 km, Araranguá 68, Florianópolis 278. Limite de município
Três Cachoeiras e Dom Pedro de Alcântara. Ontem para ontem, ontem para hoje, fez um frio lascado, hein? Caxias do Sul e Nova Santa Rita. Hoje que o dia amanheceu um pouquinho mais quente, mas compensação, esses últimos 3 dias aí que a gente passou aqui no Sul, meu Jesus! O time não queria nem levantar cedo, não. Levantava, ele ficava dormindo, ele olhava pra minha cara, não vou nada. Ia sair passear com ele? Ele não queria, não. Ele só saía na hora que tava apertado mesmo. Caso contrário, não saía, não. Dom Pedro de Alcântara, saída a 500 metros. Buffon a 8 km. Buffon Torres. Em 2018, pessoal, março de 2018, eu fiquei nesse posto aí do lado esquerdo, ó. 14 dias, pessoal. Fiquei 14 dias nesse posto aí. Greve dos caminhoneiros. É, na greve que teve. 14 dias parado aqui. Essa foi uma das maiores greves do Brasil. Eu tava indo pra Caxias do Sul também. Onde que eu tava indo? Eu sei que eu tinha carregado lá no Nordeste. Eu tinha carregado no Nordeste, mais precisamente em Garanhuns. Saí de Garanhuns aqui pro Sul. Sabia da greve, né? Eu vim saber da greve, eu tava chegando ali, eu vim saber da greve num domingo, chegando em Curitiba. É. Aí eu tentei acelerar pra chegar, mas não deu, não. Consegui chegar até ali só Dom Pedro de Alcântara. Ali a gente ficou 14 dias. Torres, São Brás. Torres, siga em frente, São Brás, saída 500 metros.
Atualmente, município Dom Pedro de Alcântara e Torres. Sombrio 40, Araranguá de 61, Florianópolis 270 quilômetros. São Brás via Marginal. Estamos já quase finalizando o estadão aí do Rio Grande do Sul, pessoal. Campo Bonito via Marginal, saída 1 km. Bonito e retorno, saída 6A. A nossa dianteira aí. Acesso secundário, saída 4.
Retorno Estrada do Mar RS453, Torres a 1 km. Bora, pessoal, notinha carimbada na divisa do estado, vamos lá. Deixando aí o Estadão Gaúcho no retrovisor, divisa de estados Rio Grande do Sul e Santa Catarina. E vamos entrando aí, ó, no Estadão Catarinense, pessoal. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.